Agora eu vou mostrar pra vocês, pera aí. Agora eu vou mostrar pra vocês o nosso amigo. Só que ele é pior, ele é baiano e fresco. Onde ele foi, mano? Entrou de volta. Ah, barbaridade, mas é uma guria. E aí tá os cachorros dele, ó. O cachorro lá embaixo, ó. Meu, qual é a tua perspectiva pro dia de hoje? Não sei, não faço ideia e tenho nojo de pensar. Tu vai correr de TR4? Eu vou. Tracionado aí. Aham. Então é isso aí. E tu, mulher, qual é a tua perspectiva pro dia de hoje? ZK. Bastante. Vai ter Chevette, Gol quadrado, Escort CHT. Eu vou embora. Nem vamos então. Os piados do grupo estão lá. Lá vem ele, ó. Não. Lá vem o cara lá, o cara é diferenciado. Ah, que calça bem apertado. Ô meu, não vai vir com essas calças aí, né? Camiseta rosa. Aí que eu falei pra vocês, o cara é gay. Eu tô tirando das minhas calças, velho. Eu sabia que você tirando das minhas calças. Ô Baiano, tu pode aparecer no meu videolog? Posso, Então tá claro. bom. Eu sabia que você ia tirar com minha calça. Eu fui eu vestir, mas vamos tirar onda. Ah, tu já veio na intenção, né, Baiano? Não é intenção. Ah, eu vou lá pra dar o rabo mesmo hoje. Eu já tô acostumado com você já, mano. Essa questão. Aí, gurizada, chegamos, tá lá, ó, uma BM Cadete metendo uns drift. Uma BM Compact. Não é só drift, meu, é um evento de carro, assim, tipo, é um evento pro solo. O pessoal pega esse estacionamento, enche de cone, faz uma pista. 20 pila. E aí, nessa pista, tu vai andar, tu pode fazer track day, como se fosse track day, sabe? Tempo de volta, ou tu pode fazer drift igual eles estão fazendo. Não é só carro de drift e não é só... Tem carro tração dianteira, tem um monte de coisa, carro antigo que vai andar também. É isso aí o evento. E lá deram um borrachão, eu acho. Isso, galera, ó. Tá rolando drift ali. Chegamos no bagulho aí. Tá meio paradão ainda, porque a gente chegou meio-dia. Mas tem bastante gente no evento. Vamos procurar um lugar pra almoçar agora. Aí tá a TR4, a de sempre. Vamos dar isso. Ó, uma S10 rebaixada. Me diz o que tu acha. Aqui, ó. Me diz o que tu acha de uma S10 rebaixada. Ó, o cara só pode. Agora eu vou ter que cortar meu vídeo, que o cara xingou o dono da S10 de cor. Não. E aí tá o Baiano, ó. Depois vocês acompanham o canal dele também. O meu canal aí, nós vamos deixar o link um do outro pro canal pra poder ajudar o outro a crescer o canal. É um Inception de gravação, ó. É muita filmagem. Ó, tem até um Zeto ali, ó. Ó, uma raia. Tá falhando. Podemos. Aí, rodou de novo no mesmo lugar. Aí o Zetinho. Não sei de quem é esse Zeto. Ó, tá pra derreter o Xeretão. Aí, ó, Porschezinho, super carro. Lembrando, pessoal, que não participa da organização do evento, da grade pra fora, tá, pessoal? Vamos deixar a área livre aí pra quem tá trabalhando aí. Olha esse bagulho.
Lembrando o pessoal que está assistindo ao evento, tá? Temos furgões lá em cima, liberado a cerveja valendo a prova. Aí, ó. É um Fuca. Tem até teto solar o Fuca. Terceiro lugar por enquanto na categoria tração traseira. Segundo lugar na traseira, Nissan do Lucas, primeiro lugar, a BMW preta, aquela do Fábio Marconi. Olha, esse aí tá race, ó. Vai, é Chevette mesmo, ó. Motor de Chevette. A graça é fazer barulho. Graça é andar de lado. Ele deu uma levantadinha. Esses não andam de lado, esses são tração dianteira. Vai rodar aqui no final. Barulho faz bastante. Muito bom esse música. O pessoal acelerando, tá surpreendendo ainda. Mostrando mais uma vez que depois Bate, liga nesse Fuca Baja, pronto pra meter uma barraca de teto e largar pelo mundão. Tá muito triste esse bagulho, meu. Ah, que massa. Filmar por dentro ali. Ah, um contagiro de época, ou pelo menos de estilo de época ele tem. Esse pneuzão BF. Aí, é motor de Fuca mesmo ainda. Essa surdina aqui tá louca, diferentona. Ah, muito triste esse troço, cara. Muito tri mesmo. Ah, gostei desse grafismo que ele fez no lateral aqui. Muito massa mesmo. É o baiano ali. Isso é um Fusca Baja. Você chama Fuquinha, né? Isso é um Fuca Baja. Aqui é um sonhozinho de carro velho. Mercedinho Wagon. Todo originalzinho. Ah, que massa. Opaleira. Aí, ó. Aí, é 6, hein? 4,100. Minizinho, o que é isso aqui? Um JCW? Não gosto desse carro. Ah, meu, olha esse bagulho aqui com suspensão a ar. Que massa. É um... Não é uma Elba esse. Deixa eu ver. É uma Panorama. Tinha esquecido o nome. É um Fiat 147 Wagon também. Tá muito triste, liga. Fez uma largadão nos paralamas. Rodinha pequena e larga. Ali tá o irmãozinho do lado. Ah, tá tri. Ali é uma Ranger V6 370. Aqui. Galera, só pra lembrar, Olha um Onixzinho de pista. É um Onix de pista. e também quero
top, ok? Nós temos os... Bora lá, velho! Minha nossa! Misa no seu domínio total, hein? Que pilotagem, Misa! Domínio total. Meu Deus, que engronha. Explosão de potência. E vem sorrindo ainda, ó. Meu Deus. Vamos, Misa! Acelera! Que diabo deve ser isso? Vamos pro OBS agora! OBS! Acerta o clichê ali! Tira o carburador! Sujou rápida! Ó, eu até consegui acompanhar dessa vez. Tem um chiveteiro aqui, calma, cara. Não precisa esfaquear. Fica tranquilo. Tu viu que ali ele resolveu os problemas? Não entra mais água, só embaixo dos pés. Ah, é um Olha Chevette. tudo. Aí, Misa! Um Chevette que não tem podre! Que filha da puta. Meu Deus do céu. Vou passar pro oficial. Abraço, gurizada! O choque não tá chegando aqui. Ninguém vestiu essa do choque, hein? Eu pedi 4 copos aqui, nenhum chegou. Eu acho que tem desvio aí no meio do caminho, hein? Fica quietinho ali, o Misa... Eu vi o Misa puxar uma voltinha de 100 ali. Eu ia te dizer, aquele tempo do Cato Misa, né, cara? Que é, não, mas vamos contratar piloto aí, né? De capacete ninguém reconhece quem é quem, meu. É, pra quem não sabe, o carro... Fino que ele tirou nos pneus, cara. Se isso aí não for top, cara, no pódio, hoje eu não digo nada, hein. Tá andando bonito o Chevette 96 do pessoal aí. Vem de lado o Chevetão do pessoal. Olha aí que coisa linda. Fumaceira aqui no Hamburgo. Neblina, meio-dia, gurizada. E levou embora os pneus. É no limite que se encontra. Ele quer gabaritar hoje, né? Aí, ó. Hora ruim do bagulho. Sinal que a pista tá perfeita, né? O pessoal tá equilibrando o tempo. Olha o passatempo aí, o passagem de câmbio. Tem um passagem de câmbio lá. Aí, ó. Apesão, aspirado. Corpo de borboletas. Aqui os filtrinhos. Aí, ó. Se for abrir essa chave. Só briga. Bateram com a carteira. Vou avisando agora, mas vai ficar acirrado, tá? Isso aí. Então, o Chiu, que era terceiro colocado na tração dianteira, caiu para quarto. E o Passat do Emílio, terceiro, por enquanto, na categoria tração dianteira. O Emílio subindo os degraus ainda, os degraus dos tempos do dia, hein? Mas tá agora alto. Na fila, hein? AMG, caralho. Essa foi a primeira. Original de suspensão. Marchozinho 1.6 na pista, hein, cara? Aí, ó. Marchozinho desde a primeira hora da manhã aí, debulhando na pista, cara. Não parou um minuto, meu. Esse é o bom do carro original, né? Pau e pau e pau e não dá nada. Tá toda hora andando. Galera aí da faixa vermelha aí. Mercedes aquecendo aqui, meu. Olha o meu rachado Mercedes, gurizada. Vamos fazer barulho. Olha o show de pirotecnia da Mercedes agora.
Caralho, cara. Olha aí, meu. A junta médica pira nesse momento, hein? Pessoal do Andar 800 aí fazendo show de fumaça, show. O cara tocou, foda-se, meu. Respeita pra vocês que estão aqui na frente hoje. Vai o barulho na mesa da prova. Vai o show ele falou que ia fritar até explodir os pneus, velho. Mais pra saber esses caras de velho, esse foi bonito, hein? Vamos! Salve de palmas, pessoal! Vamos, Brasil! Legal, Brasilhão. Aí tio velho, cara. Bora beber ácido aí, câmera zoca branca aí na pista aí. Mostrando. Destruída, eu queria perguntar por quê. Ela é ruim, ela é triste, ela incomoda, mas não precisa destruir ela também. Na Fenachamp, eu não lembro onde é que é a Fenachamp, mas... E ela tá inteira, cara, tá com os bancos, ó, painel, só não tem rádio. Ar-condicionado automotivo. E aqui, ó, tu é a próxima, Branquinha, tu não te bobeia. Os caras já vão destruir tua irmã ali, se tu ratear, tu vai. Golzinho, ó, um golzinho engaiolado ainda, ó. Gostei da roda. Ninguém tá puro. Ah. Esse aqui é qual? É o LS? Esse aqui? Golzinho LS, isso mesmo. E aqui tá uma coisa linda. Eu, pra ser sincero, só não gostei das rodas. O resto, essa cor, esse dourado aí, tá do caralho, cara. Do caralho mesmo. Carro completamente reformado. Olha os bancos desse carro. Aí. Muito bonito mesmo, vá. Aqui que nós temos uma Red. Acho que é uma Red. Redona de pista, será? Aqui um GTIzão turbo. Eu acho que esse aqui era do Grote. Se eu não me engano, esse aqui era do Grote. Olha, que lindo, zero, limpo, limpo. Bah, olha que trio Pioneer escamoteávelzinho ali de época. Conhece o Alisson, então? Aham, meu dindo! Ai, ai. Ei, papo reto, o Mustang ali é tão forte que ele passa perto da pessoa, até a pessoa vibra, velho, junto com o Ah, sim, no Mustang sim. Isso aí.